Senhor confie em mim. Me ensine a confiar em mim mesmo também. Porque eu não consigo acreditar que tenho condições de ocupar o lugar de Moisés. E sei que o povo também não está seguro. Me diga, meu Deus, como devo agir? Permita que eu me coloque em sua presença. E fale comigo como o Senhor falava antes com Moisés. Permita que eu ouça a sua voz. E me dê a direção que eu tanto preciso. Josué. Moisés, meu servo, está morto. Moisés? Morto? Levante, Josué. Passe pelo Rio Jordão, você e todo esse povo, e vá à terra que eu dou aos filhos de Israel. Todo lugar que pisar a planta dos seus pés, eu te dou, como prometi a Moisés. Ninguém poderá resistir a você todos os dias da sua vida. Como fui com Moisés, assim serei com você. Nunca vou lhe deixar, nem lhe desamparar. Se esforce, seja corajoso. Obrigado, Senhor. Muito obrigado. Você fará este povo herdar a terra que prometi dar a seus pais. Mas tenha o cuidado de fazer tudo de acordo com os meus mandamentos. Não se desvie deles, nem para a direita, nem para a esquerda, para que seja bem-sucedido aonde você for. Para isso, Senhor. Nunca deixe de falar do Livro da Lei. Antes, medite nele dia e noite, para cumprir tudo o que está escrito. Se você fizer isso, será vitorioso em todas as suas batalhas. O Senhor contará sempre com a minha fidelidade e obediência. Mas, Senhor, será que eu serei capaz de... Não sou eu quem está lhe enviando. Seja forte e corajoso. Não tenha medo. Não se desespere com nada. Porque eu sou com você aonde quer que vá. Conte comigo, meu Deus. Farei tudo como o Senhor me ordenou. Muito obrigado, Senhor. Sei que não sou digno de ti. Mas eu creio. Serei forte e corajoso. Pois sei agora. O Senhor está comigo. Muito obrigado, Senhor. Muito obrigado.